Estamos em tempo de Olimpíadas. Tóquio reúne os melhores atletas do mundo. E como não poderia ser diferente, temos representantes catarinenses brilhando em muitas modalidades. Para apoiar iniciativas que promovam o esporte, a Assembleia Legislativa trabalha na elaboração de projetos que possam aumentar cada vez mais a presença catarinense nesses espaços. Um deles, de autoria do deputado Fernando Krelin, que coordena a Frente Parlamentar do Esporte na LESC, institui o programa Energia é Saúde e Inclusão Social. A proposta pretende direcionar dividendos que o governo do estado possa receber como acionista da Celesc para hospitais municipais e filantrópicos, 70% e 30% para a Fesporte. Nós temos aí uma dificuldade em todo o estado da requalificação dos patrimônios públicos esportivos, espaços de qualidade para a prática de esportes no estado. Então esse 30% será utilizado para políticas públicas voltado à implantação do desporto educacional, desporto de participação, desporto de alto rendimento para desporto e, principalmente, requalificando todo o patrimônio público esportivo aqui no nosso estado. Outro projeto em tramitação autoriza a abertura dos ginásios de esportes anexos às escolas estaduais para uso da comunidade fora do horário das aulas. Para o autor da proposta que altera a lei estadual, deputado Márcio Machado, é preciso criar cada vez mais espaços para incentivar a prática de esportes. Quando ele vai para uma atividade física, ele trabalha na questão cognitiva, na questão corporal, que é uma das inteligências de Howard Gardner, também o respeito ao outro e também saber perder e ganhar. É muito importante o esporte. Nós agora estamos nas Olimpíadas, lá de Tóquio, no Japão. Quantas pessoas saíram das comunidades e hoje estão representando seus países com muita garra, com muita determinação, e isso o esporte traz um outro nível de entendimento, de respeito, e a gente vai ter uma sociedade muito melhor. De autoria do deputado Nilson Berlanda, programa de apoio financeiro para custeio de eventos esportivos amadores está em tramitação na Assembleia Legislativa. O objetivo é incentivar competições dessa natureza com ajuda financeira para o pagamento de arbitragem e premiação. Muitos campeonatos acabam acontecendo no interior de Santa Catarina. Em regiões, campeonatos regionais. E as pessoas acabam tendo que bancar a compra de medalhas, a compra de bolas, a compra de redes, a compra de troféus para que seja distribuído por esses campeonatos. E eu vejo que a Fesporte, através do governo do estado, tem essa capacidade, tem esse dever de fazer com que o esporte amador seja olhado também em toda Santa Catarina, da mesma forma que o futebol profissional. A Fundação Catarinense de Esporte enfrenta desafios diários para a prática de esportes em tempos de pandemia. Para o presidente da entidade, a Fesporte trabalha na criação de programas para o desenvolvimento do desporto em Santa Catarina para os próximos 20 anos. Entre eles, o Plano Estadual de Esporte e Lazer. Assim como existe o Plano Estadual de Educação, o Plano Estadual de Saúde, o nosso esporte Santa Catarina também carece de um plano de governança para que ele possa desenvolver, sempre entendendo, né, uma forma horizontal e transversal para que ele esteja encaixado tanto com o orçamento, quanto a gestão dos municípios, quanto as modalidades esportivas, com as grandes competições, com a infraestrutura, com tecnologia e inovação, para que ele possa caminhar no passo certo. Uma lei de autoria do deputado Rodrigo Minotto institui a certificação para entidades de práticas desportivas formadoras de atletas, com o objetivo de reconhecer, regulamentar, estimular, incentivar o trabalho de base e a formação desportiva que realizam no estado.